primeiro jogo da seleção brasileira no novo Mineirão altera a rotina da comunidade da UFMG. Especialista dá dicas de cuidado e prevenção à dengue. E ainda, curso à distância sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente. O Circuito UFMG começa agora. Boa noite. Terminou empatada a disputa entre Brasil e Chile no novo Mineirão. Pela primeira vez, a seleção brasileira jogou em um dos estádios reformados para a Copa do Mundo de 2014. Na noite de ontem, Belo Horizonte sediou o último amistoso do Brasil antes da Copa das Confederações, em junho. O jogo alterou a rotina da comunidade da UFMG no Campus Pampulha. A partir das 5 horas da tarde, a entrada na universidade foi restrita. Estudantes e funcionários tiveram que se identificar. A medida da Pró-Reitoria de Administração foi pensada para impedir que o campus fosse utilizado como acesso ao Mineirão ou estacionamento pelos torcedores. Menos transtornos para a comunidade universitária. Com certeza causa transtorno, toda mudança ela causa transtorno, mas houve um aviso com 2 dias ou 3 de antecedência do bem-estar e segurança da comunidade universitária. O sistema interno funcionou bem, mas fora do campus o motorista também precisou ficar atento. O jogo mudou o trânsito dentro e fora da UFMG. Aqui no trecho final da Avenida Carlos Luz, quase chegando ao estádio, as duas faixas foram interditadas e apenas carros credenciados puderam passar. A gente pode ver que o número de policiais foi bem reforçado. E os motoristas que por aqui passaram tiveram que pegar um desvio na Avenida Alfredo Camarate. Somente o torcedor que tinha ingresso em mãos teve acesso à área em torno do estádio. Para fugir de qualquer problema no trajeto, essa turma de alunos foi a pé para o Mineirão. A gente não vem de carro, ninguém vem de carro, né, pra não pegar muito trânsito e saímos cedo pra conseguir pegar as portarias abertas, né. Acho que a nossa primeira expectativa é juntar a galera, ir no Mineirão, ver como é que ficou, começar a esquentar os motores pra Copa das Confederações, Copa do Mundo e com certeza esperando que o Brasil forme uma boa equipe e possa chegar lá e representar bem o nosso país. Agora me conta uma coisa, não tem aula agora não? Tá de folga? Estamos de folga já. Já deixamos tudo arrumado pra vir pro jogo. E não foram só eles que saíram da aula para o jogo. Já no Mineirão, a caminho da arquibancada, encontramos com o Luiz. Ele levou a namorada para assistir o amistoso e estava otimista com o resultado. Espero que o Brasil ganhe, mostre algum futebol que não tem mostrado. E melhores, né? Possível. Espero que avance aí bem para a Copa. Em campo, a equipe chilena abriu o placar com gol de Gonçalves. A seleção brasileira empatou depois de um escanteio cobrado por Neymar. E de cabeça, Éver marcou. O Brasil só conseguiu passar à frente no segundo tempo. Com passe de Alexandre Pato, Neymar virou o placar. Depois de pressionar muito, o chileno Vargas de fora da área fez um golaço. Final, Brasil 2, Chile 2. Nem o torcedor, nem o técnico gostaram do resultado. Nós não jogamos bem. Nós tivéssemos jogado melhor, provavelmente a torcida teria reagido melhor conosco. Nós não tivemos tantas oportunidades como no outro jogo, nós tivemos mais dificuldades, nós deixamos o Chile jogar um pouco mais à vontade que o normal e é normal que a torcida tenha esse tipo de comportamento. Quando nós não conseguimos trazer a torcida para o nosso lado, não jogando aquilo que queríamos. A Copa das Confederações vai ser realizada entre os dias 15 e 30 de junho. O Mineirão vai receber 3 jogos nos dias 17, 22 e 26 de junho. Outras informações sobre os jogos você confere no site fifa.com/br. Dengue. Nosso especialista comenta hoje o período de incubação e o tempo de recuperação após contrair a doença. Período de incubação é o período que entre o tempo que o mosquito te picou e quando que você vai sentir os primeiros sintomas da doença. Esse período varia de 2 a 15 dias, podendo ter uma média aí de 7 dias, 8 dias. Então, se o mosquito te picou hoje, daqui 2 dias você já pode ter o sintoma da doença. E no máximo nos próximos 15 dias. Em relação às formas do mosquito, ele
quando ele está na forma incubadinho ainda, antes dele se formar, virar pupa, virar larva, virar uma forma alada, ele fica os ovinhos na parede de vasos, por exemplo, e ficando sequinho, ele sobrevive durante mais de um ano, até o momento que aquele lugar vai ser molhado, ou com chuva, ou com outro tipo de água que você jogar ali. Nessa fase, então, se tiver um calor muito grande, ele rapidamente, em coisa de 7 dias, ele atinge a fase adulta e alada e já começa a voar para picar. Esse mosquito adulto, ele vive de 30 a 35 dias e ele já sai picando. E ele não pica uma pessoa só, não é igual a abelha que te pica, perde o ferrão e morre. Ele vai picar várias pessoas e várias, 2, 3, 4 casas em seguida, e vai picar todas aquelas pessoas. Então a epidemia é muito fácil de se alastrar. Lembrando que o mosquito já pode nascer infectado. 40% dos mosquitos que nascem, eles já nascem com o vírus do dengue. Chama-se transmissão transovariana. Amanhã, a dica é sobre a picada do mosquito e a transmissão da dengue. Não perca! Daqui a pouco, o programa Movimento vai trazer o que tem de bom para fazer em Belo Horizonte. Matheus Arvelos, quais são as dicas? Boa noite, Jéssica. Entre os destaques do Movimento de hoje, tem a entrevista com Beatriz Apocalipse, que fala sobre a energia dos bonecos do Giramundo. Tem também a crítica de cinema de Inácio Araújo, o som natural do soft rock de Beatriz Rodarte e ainda os shows que chegam à capital e os espetáculos do fim de semana. Nosso programa começa logo mais, depois do circuito, e eu espero você. Estatuto da Criança e do Adolescente. Centro de Apoio à Educação à Distância da UFMG promove curso gratuito sobre o tema. Podem se inscrever professores das redes municipal e estadual e agentes dedicados à proteção integral a crianças e adolescentes. Janaína Coelho traz os detalhes. O curso nasceu após uma pesquisa que durou cerca de 3 anos e mostrou, em alguns casos, o desconhecimento e, em outros, a falta de interação de escolas e outros órgãos públicos que articulam as políticas previstas no Estatuto da Criança e do Adolescente. E para falar sobre o assunto, a gente conversa com a professora Maria Fernanda Repolês, que é coordenadora do programa Polos de Cidadania da UFMG. Professora, como é que foi essa pesquisa? O que ela mostrou? O programa Polos de Cidadania realizou ao longo de 3 anos um projeto de pesquisa e extensão que tratava da violência nas escolas, né, e da diminuição da violência nas escolas. Ao realizar tanto o diagnóstico dos problemas mais comuns nas escolas quanto as atividades de extensão nesse projeto, nós percebemos que uma das questões, né, que aparecem é precisamente o desconhecimento que existe no âmbito escolar dos direitos e deveres instituídos pelo Estatuto da Criança e do Adolescente. E quem são os órgãos, quais são os órgãos públicos que articulam a rede, professor? Bom, eu diria que a Constituição Federal, ela estabeleceu obrigações bastante amplas em relação à aplicação do Estatuto, que incluem desde a sociedade civil até o poder público, até a própria família. Todos nós, de alguma maneira, somos responsáveis pela aplicação do Estatuto da Criança e do Adolescente. Agora, eu destacaria dentro da política pública alguns órgãos importantes, como é o caso do Conselho Tutelar e das promotorias de infância e juventude, das varas de infância e juventude. O Estatuto ele tem mais de 20 anos e hoje se discute muito um dos lados dele, que é com relação às medidas socioeducativas, principalmente pela violência, né, que a gente vê pelos jovens e crianças. Esse é um desafio? É isso que a gente tem que discutir? Ou tem outros lados do Estatuto, professor? Pois é, normalmente o Estatuto está pautado, né, como um problema social por conta da questão dos adolescentes infratores. Mas um lado que é menos conhecido do Estatuto e que ainda apresenta muitíssimos desafios, como esse primeiro ainda também apresenta desafios, mas um lado ainda mais desconhecido é o que articula as políticas públicas em favor da criança e adolescente, de todas as crianças e adolescentes. O curso é voltado para professores de algumas cidades específicas, mas o que a gente pode falar para os educadores em geral? Bom, eu diria aos educadores, né, que é realmente um desafio para nós tentar fazer parte, né,
da articulação e da aplicação desse estatuto, tendo em vista um princípio basilar que está lá, que é o da formação, a ideia de que crianças e adolescentes são seres humanos em formação. Então, quem é que está encarregado de formar essas crianças e adolescentes? Somos nós, os adultos, é o mundo dos adultos que os introduz à nossa sociedade. E a questão aqui não é apenas formar essas pessoas com conteúdos formais, né? Com conteúdos, conhecimentos, mas sobretudo formá-los para a cidadania, para serem cidadãos num Estado democrático. Ok, professora, muito obrigada pela entrevista. Janaína Coelho, para o Circuito FMG. Os interessados devem se inscrever pelo site caed.ufmg.br. O prazo termina no dia 3 de maio. Outras informações pelo telefone 3409-8638. O Circuito FMG de hoje fica por aqui. Obrigado pela companhia e até amanhã.